Ok, decidi que eu vou montar alguns times pra gente conseguir finalmente o Neymar. Eu enfrentei o Neymar 99 numa final e parece que era a tática 4-3-3, tá? Então a gente vai de 4-3-3 pra ver se a gente consegue. Saiu nos novos futs também e tem o Lúcio 99 que eu tô caçando também. Então, vou começar aqui com esse jogador e com seu like. E também a sua inscrição no canal caso você não esteja inscrito pra dar aquela força. Agora, já pode vir um ponto esquerda nervoso aqui e veio. E veio, tá? Ronaldinho e Ferran Torres, isso é um bom sinal. Esse Ronaldinho aí é um bom sinal. Aí agora a gente vai pegar aqui a Kelly. Bom, partiu pro meio campo central, família. Chave o primeiro, segundo, né? Que tem o Rosic ali já no meio campo. E agora o Pirlo 94, que é um bom jogador. Vai bastante icon, três icons. Tem também um Heroes. E na zaga, nossa senhora. Sens, Van Dijk chega aqui ocupando todo espaço do mundo, porque ele é brabo. E o seu parça, por enquanto, é o Nesta, né? Dá pra conseguir coisa melhor aqui, hein? Já na lateral direita, temos o Sanches e a gente pula pra lateral esquerda. Quem vem? Quem vem? Quem vem? Quem vem? Quem vem? Nuno Mendes. Ok, ok, ok. Não tá ruim. Podia ser melhor. Quem vem no gol? Boa. O canadense ali é brabo. A gente tem até um time bom, né? Ó, o time titular tá bom, mas a gente quer coisa melhor. Começamos com o Ter Stegen. E aí eu vou deixar o próprio canadense ali por enquanto. Aqui, vamos com o Machado. E agora partiu aqui. Ah, eu precisava de zagueiro. Eu precisava de zagueiro. Para botar no lugar do Nesta. Mas tudo bem. Nosso foco é no Ney, então vamos seguindo. Fratese já entra aqui, sai fora, Rosic. E agora é focar aqui no banco de reserva, nessa reta final de banco. Tem o De Bruyne. Tem aparecido De Bruyne 98, né? Que é muito bravo. E aí eu penso, será que eu vou com Isco? Não, vou pegar o De Bruyne também, vai. E aí quem vai perder a vaga é o Xavi. Opa, Van Nistelrooy, Futs, essa cartinha eu não testei até então, tá? Essa cartinha dele eu não testei, mano, o negócio é bola aérea pro Van Nistelrooy. Ele era brabo nisso, né? Então, baita centroavante e o Lewandowski vaza. Ronaldinho e Van Nistelrooy são os grandes destaques junto com o Van Dijk. Não posso esquecer do nosso Van Dijk, nosso brother Van Dijk lá atrás. Ebeli, vem pra esquentar um banquinho. E agora, temos aqui o Solskjaer, o Oblak, então, cara... Pior que não vou usar ninguém aqui, né? Porque o Solskjaer vai ser banco do Van Nistelrooy. O Oblak... vou pegar o Oblak, porque o resto eu não vou usar. O Oblak ainda pode ser titular. Oxi, aqui foi triste. Faltam duas cartinhas, a esperança não morreu ainda. Mas acho que não vai ser dessa vez, família. Deu Almeida. E vamos fechar com... Ai, mano, eu pensei que ia vir o Neymar. Eu juro, eu pensei que ia vir o Neymar. Grimaldo é brabo, a gente poderia fazer... Peguei errado. Cancela tudo. Outra tática diferente, porque não apareceu a 4-3-3, tá? E temos o Alan Shearer aqui, o Pires. Ah, vamos com ele aqui mesmo. Já partiu pro ataque. Smith 96, mas temos o Dalglish 98. Aí tem uma diferença aqui, amigos. Que faz muita diferença. Ela tem 4 Playstyle Plus, ele tem 3. Mas eu vou com ele porque é 98, né? Um overall assim de presença. E de meio campo central, temos aqui o Bruno Guimarães 96. Mais um que tem menos overall, mas tem mais Playstyle Plus. Mas vamos com o Bruno Guimarães. Pode voltar agora, se você quer aparecer. Seu aí, eu não escolhi. Calma lá que algo bom está sendo construído nesse draft. Aí, tamo indo, devagarinho, 99, 96, 98, vou pegar o Hierro, poderia vir aí o que, o Van Dijk de novo pra gente? Não, não veio, então vou pegar aqui esse jogador. Lateral esquerdo, deixei lá o meio campo esquerdo pro final. Olha, isso aqui eu não lembro se eu testei, eu acho que eu não, hein? Acho que não testei ainda, cara. Ou testei e não lembro. Baita jogador. Lateral direito, vamos de James. Faz o básico ali, 88, tá bom. E no gol temos o Alisson Pote pra fechar o time titular, o nosso meio campo esquerdo. Ô, louco, Kostić, não foi ruim. A gente tem já um time bem construído. Dá pra melhorar, 95 de classificação no momento. Só que assim, não é um time ruim. Não é um time de se jogar fora. Dá pra melhorar, eu falei. Ó, pegar o Vivian. Ou lateral. Não, vou pegar o Vivian. E aí ele vai entrar no lugar. A gente dá um pequeno upgrade. Poderia vir um zagueiro aí, né? Mais presença no lugar desse cara aí, mas tá valendo. E agora a gente vai dar um upgrade na lateral também. Não é o melhor dos mundos ainda. Mas confia que vai aparecer coisa boa ainda. Zelen. Aqui esquece. Aqui vamos só fingir de conta que a gente escolheu mesmo. Ó, Jairzinho, hein? Jairzinho 94. Vai pegar a vaga do nosso amigo lá, mano. Vaza daí, cara. E aí, o Alan Shearer sai e entra essa jogadora do Manchester ali. Tá tudo desenhado pro Neymar aparecer. Falta aí cooperar. Mais um jogador 97 aqui. Na verdade, é o nosso primeiro, né? Mais um de classificação geral alta. Dá pra botar ele aqui e subir esse maluquinho aqui. Pronto. Lado lá tá bom, mas é a vaga do Neymar, tá? Só pra ficar claro. Ah, acho que não vai rolar, hein? Opa, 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 opa. Falei pra vocês que a gente ia melhorar a lateral ainda. Frimpong. Agora eu não tô gostando da nossa zaga. Não é a zaga dos sonhos. Literalmente não é a zaga dos sonhos. Ai, mano. Manda o Neymar, não o Dembélé. Manda o Ney, não manda o Dembélé, velho. Qual é?
Ai, que tristeza. Dembélé entraria aqui, ó. Não, ele não faz essa posição, viajei. É, o Jairzinho ia ter que comer um banco pra ele. Cara, 6 jogadores, 96 mais 7 com o Frimpong. A classificação geral foi muito alta. E o 95 ficou um time bom, mas eu vou tentar de novo. Vamos lá, uma taxa com 3 zagueiros, pra ver se muda alguma coisa. Já começamos com o Icardi, né? Icardizinho 95, lá na frente, e agora já partiu. Opa! Essa mina já apareceu aqui e destruiu, tá? Ó, se mandar o Ney 99, aí não ia ser muito bom pra ser, né, verdade. Cara, imagina combar 99 numa ponta e na outra. Mas vamos lá, Bentancourt, já tem 3 cartas aí, 95 mais. Já é um bom início. Oh! Marcos Llorente não testei ainda. Que cartinha da hora. Joga de lateral direito, meio campo direito, tudo com o telado. E lá na direita temos aqui esse jogador. O meio campo central tá forte. Já temos o Maldini. Vamos garantir já um zagueiro bom aí pra nos ajudar. Precisamos. Map Leon. Vai ser ela. 2 zagueiros bons. Não são os melhores, mas ó. Aí veio o Skriniar e Marquinhos. Cara, quem vocês escolheriam? Vamos de Marquinhos, vai. Será que vem o Rafa Leão pra gente? Nico Williams, Mané. O Nico Williams 91, né? Tem uma cartinha dele 97 e eu tô achando que vai vir. Então eu vou pegar esse cara aqui. No gol vai ser o Neuer, né? Saudoso Neuer. Fala do homem. Opa, opa, opa. Valeu, Neuer. Até nunca mais. Agora precisamos aí pelo menos de um zagueiro, hein? É, e aí não mandou aqui. Zagueiro bom que eu digo, né? É, não mandou mesmo. Então a gente fica com esses zagueiros que a gente tem no time titular. Meu Deus, Yei. Meu Deus, Yei. Yeizinha do meu coração. Melhora isso aí, por favor. Vai ser o Mindá. A gente tá preso nos bagres agora. Olha, o Festival de Bagres de Natália. Aí o Icardi vai pro banco. Cara, a vaga lá pro Neymar tá perfeita, mano. É só ele aparecer, sério mesmo. A vaga é dele, olha lá, no lugar daquela Williams dos Estados Unidos, lá na ponta esquerda, é dele. E... o que que eu falei? Mano, sabia que ele ia aparecer. Nico Williams, eu só não sei quando o Ney vai aparecer. Mano do céu. Zelen, faltam 3 cartinhas. Mas é um time que a gente tem que jogar. Wirtz 96, que carta da hora também. Será que a EA vai nos brindar com alguma coisa boa ainda? Nada. Última tentativa nossa aqui. Não foi ruim. Não foi ruim, poderia ser melhor, mas vou pegar o de Marco. Apesar de ter o Puskas, a gente vai melhorar nossa zaga, ó. Valeu minha amiga aqui. E aí a gente centraliza mais o Marquinhos, talvez centraliza o Maldini mesmo. E ficou um time bom, tá? E eu vou testar esse time, a gente montou já alguns drafts. Vocês estão vendo 2, eu acho, mas eu montei 1 milhão de drafts e não consegui o Neymar, cara. A zica está gigante, eu não sei mais o que eu faço. Porém, a gente tem a Hansen 99, o Marcos Llorente eu não testei. Então a gente vai pro jogo com ele. Agora o negócio é o seguinte, né? Tirar essa Williams e botar aqui, eu acho que o Nico Williams de ponta esquerda. Deixa esse maluquinho aqui na meiuca esquerda. Ah, deu 95, foi um bom draft. Foi um bom draft. E o Neymar vai continuar sumido pra gente. Não tem jeito, vamos pegar o treinador. Nenhum treinador ajudou, então vou pegar esse cara que tá com cara de intelectual. Tá com cara de entende das táticas. E aí, a Hansen, hein? Queríamos o Neymar 99, mas veio uma jogadora aí 99. Só faltava o cara ter o Ney 99. Não, mas tem o louco, que ataque responsa. Pior que a nossa zaga não é ruim, mas também não é top. Vamos ver, né, o que vai rolar aqui. Tem mais pelo Marcos Llorente e a Hansen mesmo. E o Nico Williams. A expectativa é a melhor possível pro jogo de hoje. A gente já sai jogando. Bentancourt tentou parar o Bentancourt na falta. Nico já sai do primeiro. Ficou bem, hein? Ai, tentei um toquezinho no meio da zaga, não deu certo. Boa bola. Parte final, terço final do campo. Boa, Nico. Vem mais um ataque, quero ver. Ele já vai pra dentro, já cruzou, já chegamos batendo, salvou, hein? Eu lembro que no draft da Hansen, eu não sei se a gente foi campeão, acho que sim. Mas ela chutava de tudo quanto é lado e fazia gol, mano. Agora eu consegui errar aqui. Cortou pressão no ataque. De Natale. Antônio de Natale. Ai, o Roberto Carlos segurou ele ali no corpo, mano. Segurou o que eu digo, conseguiu pegar ele no corpo. Maldini é titular com Marquinhos no miolo da bolão, defesa. Hein? Llorente começa com Rodrigo Bentancourt pelo meio. E olha o Maldini, que passe quadrado, mano. O que que é isso? No comando do ataque. Já vem a nossa 99 aqui. Kylian Mbappé, que fase a dele. Ela já vai escapando aqui. Ai, perdeu pro Adams. Boa bola, não, Bentancourt. Vai, Hansen, já escapa aqui. Roberto Carlos vem. Metro a metro, no ataque. Boa.
Williams bateu cruzado, 1 a 0, vamos. De Natale. Ah, quase. Leu bem, se posicionou e cortou uma bola. Marquinhos agora mostrou ali categoria. Antônio Di Natale. Ah, não podia ter errado, Di Natale. O Mbappé vai correr aqui, agora pra pegar o Mbappé nessa... na velocidade vai ser complicado. Mbappé de fora! Bate no travessão! Golaço. O Mbappé fez tudo, tá? Quase meteu um golaço ali. A bola foi na trave e o Doku foi esperto. O Doku bugadão. Sinto que a nossa zaga vai passar dificuldade com esse ataque dele. Já tá passando, não é uma zaga top, como eu falei pra vocês. Falta! Não, né, filho? Aí não, né? Escanteio, vai meu goleiro, boa. Já ia rolar um voleio ali, sei lá, uma bike. No escanteio a bola é dele. Saída errada, deu de graça. Cara, mentira que ele acertou esse passe por cima todo errado. Ele quer fazer gol de power shot o tempo todo, mano. Ai, passe errado. Que isso, mano? Ele é nervosinho, mano. Quer chutar o tempo todo. Eu também não tô acertando um passe, né? Tô vacilando. Vai levar e vai chutar. Cruzou dessa vez. O Black salvou. Ok, vou começar a jogar. Vai, tô brincando demais. Tamo no modo brincadeira. E quase tomei, né? Só foi falar modo brincadeira. Muito obrigado, que a bola ia ser escanteio. Ele chutou pra fora pra gente. Vamos lá. Começar já assim, ó. Tenta, lança por cima. Livre, pode descer pro ataque. Ah, eu falei que não ia brincar e quis brincar, né? Parabéns, Lucas. Aí, boa bola. Vai de Natália. Meu Deus do céu. Ih, roubada de bola, tá no ataque. É o Williams. Valoriza a posse, procura espaço. Tem que parar de brincar. Meu Deus do céu. Boa jogada. Que bola! Vamos! Vocês viram que ele tentou dar um passe? Não sei se ele errou. Sei lá, a animação foi estranha. Ele tentou dar de calcanhar, mas ele chutou. E aí fez o gol. Teve calma, aí, né, mano? Por cima da marcação e a finalização da jogada. Ousadinho. Ousadia e alegria, esse é o lema do nosso adversário. Mas o Marquinhos não tá afim de brincar, não. Mata o ataque. Fala dela. Ah, eu entreguei a bola de novo pra ele. Ih, rapaz. Vai descendo, ganha campo. Ah, errei o passe de novo. Recuperação na posse de bola. A Graham tá chegando ao ataque, vai carregando a bola. Escapou bem. E a marcação ficou. Foi bem a zaga dele agora, hein? Passe perigoso na área. Pode sair o contra-ataque, eu quero ver. E agora? Tem que pegar o Mbappé, hein? Tem que pegar o Mbappé. Ah, mentira. Mano, ele é muito agoniado. Ele quer chutar o tempo todo, toda hora. Cafu com ela. Grande desafio. Vambora. Acabar com o ataque. Ai, era... Não, nossa, passou errado, mano. Era na frente, mas não assim retão o passe, né? Tinha que meter uma curvinha ali que ia ficar na boa pro Williams correr. Ô, louco, mandou pra quem essa bola? O corte é bem feito. Antônio Di Natale. Olha lá, ó. Ah, bem onde o Antônio tá. Bola sendo trabalhada no ataque, terço final, quero ver. Nossa. Perde a bola, acaba achando. Começou a disputar. Nossa, assim, que é isso? Futebol arte. Só que não. Tenta sair, mas tá pressionado. Desce pro ataque, aparece. Ah, mano, meu Deus do céu. Tá, vou parar de passar errado, não é possível. Agora que eu vi que eu tô ganhando, mano. Eu pensei que tava empatado o jogo. Nossa, mano, eu pensei que a gente tava empatando o jogo. Então calma lá. Entrega pro Llorente. Segue o lance, a professora da vantagem. Marcos Llorente. Boa jogada. É pra fazer, Guerra. Boa jogada. Golaço, golaço da nossa Hansen. 3-1. Ousadia e alegria de novo, hein? Mandando lá na ponta, aberto assim. Vai ganhando o campo. Foi pra cima de Marco, conseguiu. Ó, vai girando. Da ponta, por dentro. Mano,
É um chutadorzinho nato, quer chutar todas, de qualquer lugar do campo. Di Natale recebe. Aí a gente trabalha a bola assim, tá vendo, amigo? Vai descendo com a bola. Ah, agora eu viajei também. Olha o Williams. Conduz na moral pro ataque. Driblou todo mundo. Ah, ficou o Casillas. Nossa, mano. Ele tá dando de bola perigosa que não tá escrita. Ó, ó, mais uma. Mas devolveu a posse de bola. O goleiro na saída pro jogo. Deu de graça. Ô, bola. Perigou. Pra fazer. Ah! Que isso, 4-1, bora! Que gol, mano, que gol! Estão criando ótimas jogadas, chegando com perigo e finalizando bem. Essa grande vantagem. Tentou meter o drible pra cima do Marquinhos, o Marquinhos perdeu na velocidade, né? O chapéuzinho não foi bem por cima do Marquinhos, agora foi bom. Aí não, né? Ah, isso aí com o goleiro mal. Boa, Sosa. Isola o perigo. Quem é esse aqui? Bentancur? O Nidoye. É. Bora com ele. Vai pra cima. É pra fazer. Segura. A Graham's Cup. Ai, ai, ai. Antônio Di Natale. Jogada. Retorna pra guerra. Ah, ela é muito brava, mas muito, muito, muito. A Hansen 99 é sensacional. Aliás, acho que todas as cartinhas 99 são boas, né? Que a gente testou aqui no canal. Não teve nenhuma que eu falei, esse 99 tá meio fajuto. Todas elas foram muito bem. Então vamos rever o lance. Girou. Graham recebe. Já partiu. Oxi, foi pênalti não? O carrinho no limite dentro da área. Caramba. O nosso amigo tá louco pra entregar outra. Tá louco pra entregar outra, ó. Tô falando. Tá louco pra entregar outra. Ai, errei aqui o botão. 5-1 fora o baile. É, amigos, mais uma tentativa frustrada de conseguir o Ney. Conseguimos uma cartinha espetacular, que foi a Hansen 99. O Marcos Llorente, que eu não tinha testado até então, foi muito bem no meio campo também. Mas o Neymar, que é bom, nada. Procura esse homem.